a foto de vocês com ele aqui, ó. Olha aí, o Manuel Gomes. Conseguiu. Aqui no calçadão da Afonso Cunha, no Centro Comercial de Caxias, interagindo com o povo. O prefeito Fábio Gentil fez questão de trazê-lo aqui para essa interação com a população. Realmente, as pessoas querendo fazer um registro o tempo todo aqui. Aí, ó.